versículo 16. Amém? Nós vamos falar sobre a maturidade na fé, sobre uma fé madura. É algo que nós precisamos desenvolver nos dias de hoje. E diz o texto assim: Davi implorou a Deus em favor da criança, ele jejuou e, entrando em casa, passou a noite deitado no chão. Os oficiais do palácio tentaram fazê-lo levantar-se do chão, mas ele não quis e recusou-se comer. 7 dias depois, a criança morreu. Os conselheiros de Davi ficaram com medo de dizer-lhe que a criança estava morta e comentaram: enquanto a criança estava viva, falamos com ele e ele não quis nos escutar. Como vamos dizer a ele que a criança morreu? Ele poderá cometer alguma loucura. Verso 19: Davi, percebendo que seus conselheiros cochichavam entre si, compreendeu que a criança estava morta e perguntou: a criança está morta? Sim, morreu, responderam eles. Então Davi levantou-se do chão, lavou-se, perfumou-se e trocou de roupa. Depois entrou no santuário do Senhor e o adorou. E voltando para o palácio, pediu-lhe que preparasse uma refeição e comer. Querido Deus e eterno Pai, estamos diante da tua palavra e eu te peço, fala conosco na autoridade no nome de Jesus. Diga glória a Deus. Glória a Deus. Diga graças a Deus. Graças você pode Deus. Se assentar. Amém? Como eu disse, falaremos nessa noite sobre a importância de atingirmos um nível de fé madura ou uma maturidade na fé. Amém? Então é algo muito importante para a gente desenvolver ao longo da nossa caminhada na fé, a nossa caminhada com Cristo, porque vai nos facilitar muito nessa fé madura ou essa maturidade na fé. É importante que irá nos fazer muitas das vezes compreender o incompreensível ou o incompreendido. Amém? Então, a fé madura é aquela que não alcança tudo. Diga comigo, a fé madura é aquela que não alcança tudo, né? Porque nós temos uma fé, achamos que por causa dessa fé, tudo que nós pedimos, tudo que nós colocarmos diante de Deus, seremos atendidos conforme os nossos pedidos. E a gente sabe que isso não é verdade. Às vezes oramos por tantas causas, tantas situações, e na esperança de que Deus possa agir com graça, misericórdia, intervindo naquela situação, e às vezes não obtemos respostas a esses pedidos, a essas orações. E nós precisamos entender que atingir uma fé madura ou maturidade na fé é saber que não é conquistar tudo pelo poder da oração ou pelo poder desta fé. Né? Dentro desse texto aqui que nós estamos falando, nós não estamos falando de alguém simples, não. Nós estamos falando de Davi. A Bíblia diz que é um homem segundo o coração de Deus, alguém muito especial diante de Deus, como eu e você. Amém? Então, é de Davi que a gente está falando. A Bíblia diz aqui que Davi, né, intercede. Na minha Bíblia ele diz assim, implora, né? Ele pede com veemência, pede com o coração, com a alma. Ele implora, ele pede, ele suplica a Deus, talvez como aquele servo Bartimeu, né? Que fala: filho de Davi, tem misericórdia de mim. Foi isso? Né? Foi Bartimeu que falou isso? Então, né, Davi, a Bíblia diz que ele implorou o favor de Deus. A criança ele havia tido com Betseba, né, ex-mulher de Urias, havia nascido e essa criança estava mal, doente, num leito, numa cama. E a Bíblia vai nos dizer
dizer que Davi implora, pede o favor de Deus em favor da criança. A Bíblia diz que ele jejua, ele entra dentro da sua casa, do palácio, ele perde a fome, perde o sono, ele deixa deitar naquele colchão, talvez acolchoado, um lugar especial. E a Bíblia diz que ele se lança no chão, no pó, na poeira, né, num lugar desapropriado para deitar, e ali ele suplica e pede e ora, e alguém chega vendo seu sofrimento, seus conselheiros. A Bíblia diz que os conselheiros chegam para ele e diz: Davi, levanta do chão, ô meu rei, sai daí desse chão, tem um lugar mais acolchoado, mais gostoso, um lugar para que tu possa estar, né? E vendo os seus conselheiros, a situação que Davi estava ali, né, deprimido, né, orando a Deus, pedindo, suplicando por um milagre, por uma intervenção de Deus naquela causa. Era uma doença, era um mal que atingiu a vida daquela criança, uma criança, irmãos, inocente, que não tinha nada a ver com os erros de Davi, nada a ver com aquela situação. E Davi apela para a misericórdia de Deus, apela para o cuidado de Deus, e ele implora. E a Bíblia vai nos dizer que os seus conselheiros, vendo aquilo, se compadeceram de Davi, vendo o estado de Davi ali, largado ao chão, né, não querendo comer, não querendo beber. Eles tentam o levantar do chão, mas Davi, ele não se levanta do chão. E a Bíblia diz que passam-se 7 dias, e aí a criança veio a morrer, né? Como eu disse, às vezes intercedemos por meses, dias, semanas, por algumas coisas, algumas causas, algumas necessidades. Não falo isso para desmotivar você que está aqui me ouvindo, aonde a nossa voz pode chegar, ou a nossa imagem, mas falo para dizer para você, para que nós precisamos entender que nem todas as nossas orações vão ser respondidas. E nós precisamos ter essa maturidade de saber. Mas como eu vou saber isso, pastor Mauro? Então eu não vou orar mais? Você vai orar, vai interceder, vai clamar, vai pedir, né? Quanto à vida, à esperança, a criança estava viva, Davi estava clamando. A doença era forte sobre aquela criança, era, mas Davi estava clamando, Davi estava colocando diante de Deus o seu desejo, o desejo de que aquela criança ficasse curada, porque é a vontade de Deus, irmãos, curar, é a vontade de Deus responder às nossas orações, às nossas petições, mas nem tudo vai ser respondido da maneira com que nós pedimos, da maneira com que nós projetamos. E eu preciso ter uma fé madura para me entender isso, porque se eu não entender, quando as minhas orações não forem respondidas e eu não tiver uma fé madura suficientemente para isso, eu vou de repente parar, eu vou de repente me entregar com um fato talvez indesejado que ocorreu na minha vida ou na vida de alguém que eu amo, que interrompeu talvez um sonho, uma trajetória, uma realização. Como estão me entendendo? Então eu preciso atingir essa fé. Então a fé madura é aquela, a maturidade na fé é a gente saber que nem tudo que nós pedimos ou queremos vai ser atendido do jeito que nós projetamos, né? Então Deus não atendeu aquele pedido de Davi. Às vezes Deus não vai atender os nossos pedidos. Mas eu disse, eu vou parar de orar por isso? Eu vou parar de pedir por isso? Eu vou parar de interceder por isso? Eu vou parar de suplicar por isso? Não. Eu vou suplicar. Né? Aquele povo chega diante do Senhor e diz: Senhor, se tu quiseres, é o leproso, se tu quiseres, bem, pode.
pode me limpar. O que Jesus disse para ele imediatamente? Eu quero, seja limpo. Então, tem muitos, quantos de nós aqui temos muitas orações respondidas ainda? Mas quantos de nós também temos tantos pedidos negados? Verdade. Na verdade, às vezes o pai, nós pais, negamos pedidos aos nossos filhos, pedidos de coisas que eles acham que são coerentes, importantes, interessantes para eles naquele momento, e nós negamos. Negamos porque às vezes temos uma visão mais ampla. Amém? Então, eu aprendo aqui dentro desse texto que uma fé madura é a gente saber que nem tudo seremos atendidos. Deus não respondeu aquele clamor, aquela súplica de Davi. Mas Davi tinha esperança que Deus poderia atender. Então ele suplicou até o fim. Ele clamou até o fim. Então, o que eu digo nessa noite para você, embora Deus não vai nos atender em tudo, é que você continue suplicando. Porque você não sabe. Eu não sei o que é da vontade de Deus. O que Deus quer dentro daquilo que nós pedimos. Nós, diz a palavra de Deus, vamos traçar planos, mas a resposta certa vem da boca de Deus. Então, né, Davi ali, né, intercedeu, e 7 dias depois, a Bíblia diz que a criança morreu. Aí os conselheiros de Davi entraram em paranoia e falaram assim: rapaz, se Davi, a gente tentou levantar ele daquele chão, né, a gente tentou fazer ele comer esses dias todos, ele não comeu, ele não saiu daquele quarto, ele ficou lá intercedendo o tempo todo, uma oração, né, incessante diante de Deus, e agora que a criança morreu, como é que a gente vai dar notícia para ele? De repente, ele pode até agir loucamente. Então, foi o que passou na cabeça daqueles seus conselheiros, né? Como é que a gente vai contar essa história para Davi? Como é que a gente vai poder dizer que Davi, ó, a criança morreu? Como é que ele vai se comportar assim? A criança estando viva, Davi já se joga no chão, deixa a cama de luxo, né? O colchão especial, deixa, né, o conforto para se jogar no chão, deixa o banquete que era servido ao rei, a melhor comida, a melhor alimentação, e se lança num quarto fechado e lá não sai de jeito nenhum. Como é que vai ser agora aí, Davi? Né? Houve aquele, talvez aquele burburinho, aquele cochicho de maneira extravagante, alta, e Davi percebe isso. E Davi abre talvez a porta dos seus aposentos e chega para os seus conselheiros e faz uma pergunta: a criança morreu? Os conselheiros ficaram assim, talvez pararam aquele minuto, né? Era Davi, era o rei, né? De repente podia tomar uma atitude, como disse, né, aqui o nosso texto, louco, uma atitude exasperada pelo momento, né? A gente precisa entender, irmãos, que às vezes, nesses momentos na nossa vida, se a gente não tiver um equilíbrio da paz de Deus, se a gente não tiver uma fé madura, uma fé, essa maturidade na fé, às vezes nós tomamos atitude exasperada. Às vezes nós agimos fora de si, né, movido pelo momento que nós estamos vivendo, movido pelo calor da pressão, da doença, da dor, da afronta, daquilo que nós estamos vivendo, e nós precisamos manter esse equilíbrio. A fé madura vai nos trazer também esse equilíbrio. Aí alguém diz para Davi assim: ó, morreu sim, Davi, a criança morreu. Aí o que eu aprendo aqui? Embora Deus não atendeu Davi, um homem segundo ao coração de Deus, ele não se abala com aquela notícia. Amém? Na vida, a gente sempre não vamos receber só notícias boas. Vai chegar algumas notícias que são desejáveis, mas que a gente vai precisar encarar de frente, que a gente vai precisar, né, ser forte diante dessas notícias, diante dessa situação,
né, eu tive com o seu Robson, né, um amigo, pai do Arnaldo, né, e conversando com ele acerca do falecimento da mãe. Eu perdi minha mãe, eu sei a dor que é perder. É perder qualquer pessoa que a gente ama, principalmente a mãe, né, da gente, é algo muito forte. E graças a Deus, embora esse sentimento de vazio nunca será preenchido, mas eu pude ver o céu de Deus, mesmo diante dessa notícia ruim, que chorou, clamou, pediu, intercedeu, mas infelizmente a mãe partiu, foi recolhida, né, pelo Senhor, está nos braços do Senhor, né, e eu encontro ali aquele servo do Senhor, amém, confiante, né, um pouco penalizado pela situação, pelo momento, mas não se abalou com aquela notícia, né, de perda, com a ausência, o falecimento da sua mãe. Então, a fé madura, a maturidade na fé é isso, é a gente não se abalar, mesmo quando as notícias não forem dentro daquele esperado, dentro daquilo que nós planejamos, dentro daquilo que nós criamos, as nossas expectativas. Davi, ele tinha uma expectativa, né? Aí a expectativa dele era que o menino, aquela criança, ficasse curado, que ficasse bem, mas não ficou. Mas Davi não se abalou. A Bíblia nos diz aqui, conforme a minha tradução, que ele passa perfume, ele se arruma, ele coloca a roupa, de repente ele toma um banho, porque ninguém passa perfume, né? Você toma um banho, ele toma um banho. Ele passa perfume, ele se arruma, e ele diz que ele vai para casa do Senhor, adorar a Deus, irmãos. Olha aí, quantas pessoas aí recebeu uma notícia triste, algo que não aconteceu, um desemprego, alguma coisa, uma doença, um laudo médico, alguma coisa, essas pessoas deixam de fazer as coisas, principalmente as coisas de Deus. Ficam talvez irados com Deus, aborrecidos com Deus, porque não foram atendidas. Quando a gente tem uma fé madura, a gente compreende que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus e andam segundo a sua vontade. Então é isso, maturidade na fé é a gente entender que nem tudo a gente tem de Deus, nem tudo a gente tem, mas uma coisa a gente pode ter certeza: eu e você temos a salvação. Amém? Nessa vida aqui, a salvação é algo mais importante que a gente recebe em Cristo. Mas a gente quer muitas coisas para essa vida. E a gente esquece que aqui a gente está só de passagem. Aqui é um tempo. E quando, né, essa vida termina, a verdadeira vida começa. Então, fé madura é isso. É à medida que as notícias ruins chegam, aquilo que não é agradável aos nossos ouvidos, aos nossos olhos, e a gente se mantém firme diante dos conflitos, das batalhas, das más notícias, das coisas que nós não gostamos. Nós estamos vivendo uma pandemia. Ninguém queria viver isso. Ninguém quer. Todos nós, todo dia, né? Eu já brincando com a minha esposa, eu falei, olha lá, o cachorro estava deitado assim, botou a cabeça assim, ficou olhando para o ontem. Aí eu, brincando com a minha esposa, eu falei assim, está vendo lá, o Cristal estava falando assim, não aguento mais essa pandemia, porque, né, os meus donos só ficam em casa, controlam tudo que eu faço, quer brigar comigo, né, as são arteiras, são levadas, quer brincar com tudo, quer pegar tudo. Eu deixei um boné bonitão lá no que eu gosto, né? São poucos os bonés que eu gosto. Esse entrava direitinho nessa cabecinha minha pequenininha, né? Ficou certinho. Aí deixei ele em cima da mesa, elas foram lá no outro dia, né? Estava lá todo destroçado. Aí eu falei, quem fez isso aqui? Mostrei para elas, elas olharam para mim. Aí eu brincando com a minha esposa, com o Fabulano, eu falei, elas devem estar aí dizendo que não vê a hora dessa pandemia acabar, para que a gente dê uma saída e deixe elas à vontade no quintal, né? Então, são coisas que às vezes a gente não quer, são notícias que a gente, momentos que a gente não quer viver, como
do mesmo jeito de hoje, mas nós precisamos viver e encarar com firmeza, encarar com fé, ter uma fé madura, entender que esse tempo vai passar, irmãos. Que vai passar e a gente precisa se levantar, se perfumar, andar bem. Eu falando com a minha esposa, que eu fui no mercado, o pessoal de salto, de batom, arrumado no mercado. Eu falei, que lindo, usando roupa de casamento, roupa de festa dentro do mercado. Não tem shopping, não tem nada, não tem lugar nenhum bonito, não tem restaurante bonito para ir. O pessoal vai elegante, de salto, todo bonitão no mercado. Eu falei, meu Deus, eu não posso ir de qualquer jeito também não. Né? Eu fui que eu falei, pô, não vou dar de qualquer jeito. O pessoal está tudo no pano, no mercado. Né? Então, porque não tem. Então, é o momento que a gente precisa viver. E a gente precisa viver com firmeza. A firmadura é isso. É a gente acreditar que são momentos que a gente passa, momentos que a gente está vivendo, né? E o nosso fim não é dentro dessa pandemia. Essa pandemia vai passar em nome de Jesus. Amém? E a nossa fé é aquela que vai prevalecer. A fé madura é isso. É aquela que crê que nós vamos prevalecer. Nós vamos sobreviver a essa pandemia. Nós vamos superar esse momento. Nós vamos avançar em Cristo Jesus. Amém? E aí, a fé madura, irmãos, é uma fé incompreensível, né? Porque às vezes as pessoas não compreendem essa fé que eu e você temos, né? Mas ela olha para a vida da gente, olha para a situação, para o momento que a gente está vivendo, acha. E ela vê você animado, de cabeça erguida, esperançoso. Ela vê você assim, cheio de gás, cheio de esperança, com tantos projetos. E ela fala assim, eu não entendo, é doido. Por quê? A fé, a maturidade na fé ou a fé madura é essa fé que às vezes é incompreendida. As pessoas não compreendem. Você vê aqui que os conselheiros de Davi, né, quando olhou, olha só, e seus conselheiros lhe perguntaram, ó, Davi se levantou do chão, perfumou, trocou de roupa, entrou no santuário que o Senhor adorou e voltou para o palácio e pediu comida. Aí seus conselheiros lhe perguntaram, por que age assim, Davi? Olha só, não